Olá, vamos testar mais um produto hoje? Uma outra base, dessa vez eu resolvi trazer uma base para vocês que tem um acabamento mais natural, porque a última vez que eu fiz teste comigo, produto, para ver como é que se comportou durante o dia, foi com a base mais pesada, a da Marc Jacobs, que Remarkable, que eu adorei, amei, vai ficar uma como favorita, mas eu percebi que não é uma base que você pode usar, até se você quiser, você usa, mas eu não consigo usar todos os dias, é uma base de cobertura pesada de vez em quando. Eu quero ter uma base que seja um acabamento mais natural, que não seja tão, né, tão parecendo cara de maquiada, que parece um pouco mais natural. Então hoje eu vim trazer essa base aqui pra mostrar pra vocês. Eu acabei de comprar, tá? Eu não... nem abri ainda. A minha cor é bege, também não sei se a cor é boa, a gente vai ver hoje, tá? Olha só a embalagem dela, super bonitinha. Olha que linda, da Becca, tá? Tá falando pra chacoalhar bem. Aqua Luminous Perfecting Foundation. Então, é pra ser uma base... Não é de acabamento mate, acabamento mais luminous, né? E, ó, a gente vai ver como é que ela vai se comportar. Gente, eu resolvi usar esse primer da Becca também, tá? Porque eu percebi que quando você usa mesmo a marca do produto, ele funciona melhor do que você ficar misturando muita marca, tá? Então, resolvi usar esse da Becca. O que eu fiz na minha pele? Eu passei filtro solar e passei um serum também, tá? Minha pele tá muito sensível. Então, passei um serum e passei um filtro solar, tá? Então, agora a gente vai fazer outro passo. Essa base, ela não tem filtro solar, tá? Então é importante o uso do filtro solar antes de começar, ok? Vamos lá? Passar só na zona T, aonde fica mais oleoso. Vou passar também hidratante na área dos olhos, tá? Eu já tô usando há algum tempo esse aqui, eu não sei se eu já mostrei pra vocês, mas é o Prep and Prime da MAC, Vibrancy Eye. Ele dá uma hidratada e diz que clareia também os olhos, né? Eu não sei quanto a isso, mas eu gosto de aplicar ele antes de aplicar a maquiagem, tá? Eu só aplico na pálpebra, embaixo assim, porque eu percebo que a maquiagem aplica bem melhor. Não precisa ser exatamente esse, tá? Mas pode ser qualquer. Você tem que hidratar bem a área dos olhos antes de passar a maquiagem. Principalmente se tem linhas de expressões, a maquiagem vai pegar bem melhor, vai ficar bem mais bonito, tá bom? Então vamos lá para a aplicação da base. Gente, que legal, olha. Ela deu um clique quando eu abri assim. Deixa eu tirar aqui. Pera. E ó, vamos ver que jeito que é. É igual da... Ok. Ele é de... olha só que legal, gente. Ele aperta aqui, ó. Deixa eu mostrar melhor aqui pra vocês. E ó, ele sai as gotinhas. Que o do Marc Jacobs, ele não é de apertar, ele é só... Tem esse formato e você tem que encostar assim, né? Que não é muito higiênico, na verdade, né? Quando você faz isso. Só que é bem mais higiênico. Então, você vai só pingar, né? Então, eu vou pingar direto no rosto, será? Esqueci, vamos lá. Vamos lá. Vamos ver a meleca que eu vou fazer aqui, gente. Ele é bem líquida, olha. Deixa eu pegar um pincel aqui. Vou aplicar com pincel, tá? Pra ver como é que é. A cor adorei. Olha, sumiu no meu rosto. Muito boa a cor, gente. Amei. Passar esse lado aqui antes que pingue na minha blusa branca. Tem coisa pior, né, gente? Que pingar a base em blusa branca. Gente, quem nunca, né?
Olha, ela tá aplicando super fácil com o pincel. Eu amei a cor, meu Deus, a cor é muito, muito minha cor. Muito natural. A cor é perfeita. Olha só, do meu pescoço. Ela deu uma escurecidinha só. Vou só puxar um pouco pra cá. Esse pincel é maravilhoso, gente. Ele não precisa nem passar. Não deu aquela cobertura, né? Mas também é cobertura média essa aqui, sabe? Não é uma cobertura muito transparente, não. Ela dá uma cobertura, embora não seja pesada. Acho que vai ser perfeita pro dia a dia. Vamos ver se ela vai durar. Essa que é a minha questão. Que é, eu passo maquiagem pra sair, como a maioria de nós, né? Que trabalha fora. Às 6h30 da manhã, eu volto pra casa 7 horas, 8 horas da noite, então a gente quer que... Agora vamos fazer. Vou fazer uma maquiagem meio assim de primavera, um pouquinho de cor hoje, né? Pra mudar. E que você vai passear um pouco, então tenho vontade de usar um pouquinho de cor hoje. Fazer uma coisa diferente, né? Então hoje eu vou usar pra essa maquiagem essa paletinha aqui da Too Faced, a Semi-Sweet. A gente vai usar as cores neutras em cima e eu vou usar esse azul aqui embaixo para dar um pouco de cor pro nosso dia hoje, ok? Então tá, vamos começar aplicando um prime de olho. Vou usar esse daqui, Anti-Aging, da Urban Decay. Vocês sabem que eu uso esse e o Paint Pot da MAC. Vou aplicar hoje com o um pincelzinho. Na pálpebra toda. E vamos aplicar aqui embaixo também. A gente vai aplicar a maquiagem aqui embaixo. Só pra ela durar mais, né? Eu vou usar a cor Peanut Butter da paleta. Pra fazer acima do côncavo um pouquinho, tá? Pegar um pincel de sedas macias, fofinho. E vou aplicar um pouco acima do côncavo aqui. Eu vou usar a cor Coconut Cream para passar aqui abaixo da sobrancelha, entre a sobrancelha e a outra sombra que a gente acabou de passar, tá? Dá uma esfumada aqui para não ficar nada marcado, tá vendo? Agora eu vou usar um pincelzinho mais de, não tanto detalhado, mas um pouco pontudinho assim, pra passar uma cor mais escura aqui, tá? Então eu vou pegar a cor Truffled da paleta, que é um marrom mais escuro um pouquinho, mais frio, não quente, e vou passar aqui embaixo. Aliás, bem no côncavo, tá, gente? Tem que passar uma maneira que vai ficar bem uniforme, tá? Desde o começo do olho até o final, assim. E esse pincel é legal que ele já vai esfumando também, então você aplica. As sombras dessa paleta são muito pigmentadas. Então você tem que ir devagarinho, sabe? Aplicando pra não ficar um negócio muito ruim. E esfumando, vai aplicando e vai esfumando já, tá vendo? Agora a gente vai pegar o pincel de aplicar, esse é o MAC 299, e vou aplicar a cor Bombom, que é um dourado meio acobreado, meio rosado. Vocês verem aí que cor que é, gente, que eu não sou muito boa de escrever cores. O que vocês acham dessa cor? Meio rosado, né? Mas meio dourado, rosado. Uma cor bonita, né? Aplicando abaixo do côncavo, tá? Só na pálpebra móvel mesmo. Aí a gente vai voltar com o mesmo pincel de esfumar e vamos dar uma esfumadinha pra misturar bem essas cores aqui. Fica nada marcado.
Depois vamos pegar o pincel de esfumar e vamos esfumar mais um pouquinho aqui em cima pra. Esfumar nunca é demais, gente. Só pra make sure, ter certeza que tá tudo certo aqui. Agora eu vou fazer a sobrancelha com o Brow Pomade da Anastasia Beverly Hills na cor Deep Brown. Não, desculpa, Soft Brown. Esse negócio é maravilhoso, gente. Adoro. Não consigo usar mais nada depois que eu descobri isso aqui. Agora eu vou pegar a mesma cor que eu passei acima aqui, eu vou passar abaixo, que é a Peanut Butter da paleta Semi Sweet Chocolate. E a gente vai puxar pra encontrar aqui do lado, tá, gente? Pra ficar uma coisa só. Isso aqui é o esfumado que vai ficar depois. Eu vou passar um lápis de olho na linha d'água. Vou usar esse da L'Oreal, silquíssimo. A cor é True Teal. Vamos lá. Passar dentro da língua d'água. Linha d'água. Agora eu vou pegar aquele azul que eu tinha mostrado pra vocês da paleta, esse daqui, que é o bombom, não, desculpa, Blueberry Swirl. E vou pegar o pincel assim de detalhe e vamos esfumar esse lápis que a gente passou. Entre o marrom e o lápis a gente vai passar essa cor agora, tá? Vamos lá. Prontinho. Deixa eu dar uma limpadinha no pincel agora, que eu vou usar o mesmo pincel e vou passar o preto acima, tá? Que é a sombra preta, chama Licorice. Bem rente aos cílios aqui, que a gente não vai fazer delineado hoje, tá? Prontinho. Agora eu vou aplicar os cílios postiços, vou usar esses cílios que eu estou amando, gente, estou apaixonada nesses cílios, olha que lindo que eles são. Eles são muito naturais, é o nome do cílio é Kiehl, da Sephora. Depois eu vou deixar o link de todos os produtos abaixo que eu usei, para vocês verem melhor que é, né, preço, essas coisas, eu não estou vendendo, mas serve como informação para vocês, tá bom? Vamos aplicar os cílios postiços então. Postiços, agora vamos aplicar o corretivo. Vou usar este daqui hoje, que é da IT Cosmetics CC Cream CC Eye CC Mais Eye. Desculpa, gente. Ele disse que tem fator de proteção 50. Eu tô usando mais esse agora porque, como eu fiz o laser, a minha pele tá bem sensível, tá? E ele tem esse aplicadorzinho aqui geladinho. Ele ajuda bastante. Eu gosto de passar com ele. Vou usar um pincelzinho hoje pra misturar aqui, tá? Ele não tem uma cobertura muito das maravilhosas, né? É pra quem tem pouca olheira, tá, gente? Ele é bom, tem tratamento, diz que tem tratamento, tal, né? É bom pra sua pele. Mas ele não dá uma super cobertura. Você que precisa mais, talvez não vai gostar muito dele. É bem leve, tá? Por isso que eu tô até aplicando com pincel. Se aplicar com a Beauty Blender, ele remove bastante produto, então acaba que fica quase nada. Agora eu vou usar o meu pó da Inglot pra assentar o corretivo, tá? Esse pó ele é HD, então ele dá uma high definition. Traduzindo, alta definição. Eu gosto bastante do efeito dele. Olha.
passar um pouquinho, vou aplicar um pouquinho de pó, tá? Vou usar esse daqui da MAC. A cor dele é o Whisky Finish, é um Mineralize, Medium Dark. Tá? Só um pouquinho aqui, pra ficar um pouquinho mais mate e pra ajudar a durar mais também, tá, a MAC. Vamos agora fazer um pouquinho de contorno no rosto. Vou usar essa paleta da NARS, que eu amo. Você pode usar ela pra fazer contorno só de bronzer. Ela vem com esse pincelzinho aqui, que é maravilhoso, tá? Então, esse pincel eu posso usar só pra fazer o contorno assim. Se eu quiser dar mais uma bronzeada, eu pego um pincel maior e espalho mais. Mas eu também posso usar só pro contorno aqui do lado, tá? Vou usar um blush da MAC, este daqui, Melba. Ele é muito pigmentado, então você tem que só encostar o pincel, olha só, que eu bati ele, já deu uma corzinha aqui. Pessoal, não sei se vocês conseguem ver aí na câmera, mas essa base deu uma iluminada assim no meu rosto, eu tô achando maravilhosa. Conseguem ver aí? Agora pra batom, vou usar um batom nude. Porque a gente tá um pouquinho de cor aqui embaixo, tá mais marcado o olho, então eu vou usar um batom nude. Vou usar esse batom líquido da Anastasia, que eu amo. É cor Pure Hollywood. Agora a gente vai esperar durante o dia. Vou fazer um update com vocês durante o dia. Agora são meio-dia, então eu vou ficar com essa make até mais ou menos umas 10 horas da noite, eu creio, né? Tenho bastante coisa pra fazer, tenho uma extensa programação hoje. E eu vou colocando vocês a par de como tá indo a maquiagem. Vocês conseguem também ver um pouco do meu dia, do meu domingo aqui na Flórida, como é. E é isso. Daqui a pouco eu mostro pra vocês e digo pra vocês o que eu acho da base no final do vídeo, tá bom? Super beijo! Olá pessoal, estou aqui para fazer um update para vocês da base, como que tá indo. Eu acho que a base tá um pouquinho oleosa agora, já se passaram umas 3 ou 4 horas desde que eu apliquei, mas aqui na Flórida é muito calor, então pode ser que seja isso também, né, muito calor, acaba a pele ficando mais oleosa, mas eu vou fazer um outro update em algumas horas pra ter um veredito, assim. Por enquanto, tá tudo bem. Tá meio brilhoso meu rosto, né? O que você acha? Tá meio brilhoso, mas eu acho que tá tudo bem ainda, tá? Vai o chimarrãozinho aí. Olá, pessoal. Tô fazendo o último update agora. Infelizmente, eu tinha feito um antes, mas aí não gravou, a gente achou que tinha gravado e não gravou. Acabou que ficou só um update no dia, eu sempre gosto de fazer dois, tá? Umas 3 horas depois que eu passei a base e depois umas 6 horas. Agora fazem 8 horas que eu passei, eu vou tirar já a maquiagem pra dormir daqui a pouquinho. Eu vim só gravar o final do vídeo pra vocês e dizer o que eu achei da base. A primeira impressão, eu acho que ela deixou a pele bem luminosa. Pra quem gosta de pele luminosa, essa base vai ser perfeita. E eu acredito que essa base seja mais pra quem a pele mais seca. Eu tenho a pele um pouco oleosa, então, assim, não gostei muito do brilho que ficou ao longo do dia, tá? Eu tive que remover com lencinho de remover óleo, né? Que absorve óleo. Eu tive que remover na segunda vez que fiz o update. Eu falei sobre isso, mas infelizmente não gravou. Mas o que eu fiz, eu removi um pouco do óleo com lencinho.
Aí ficou melhor, tal. Ainda tenho, tá? A maquiagem ainda tá aparecendo que a minha pele tá boa, né? Tá maquiada ainda. Só que eu achei que ficou um pouco oleosa. Eu também fiz muita coisa externa hoje, né? Eu saí, fiquei fora e tá muito calor, tá? Tipo, 38 graus aqui. Então, eu tive que. Aconteceu de ficar mais oleosa a pele ainda. Eu vou usar a base essa semana. E depois eu vou fazer um outro vídeo fazendo um update, uma outra maquiagem que eu faço. Eu vou falar pra vocês o que eu achei realmente, se, né, se ela realmente é oleosa. Mas a primeira impressão é que eu acho que mora num lugar que é mais calor, que mora num lugar que é mais frio, um pouquinho, mais fresquinho, talvez essa base seja perfeita. Mas eu gostei muito da cobertura dela e achei que ela espalhou bem. Adorei a cor ficou perfeita. Então foi isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, divulgue. E obrigada por ter assistido. E vejo vocês no próximo vídeo. Tchau!